5 curiosidades do pênis que você não sabia. Tá na hora de conhecer um pouco mais o teu Bilal, né, meu amigo? E olha, a última curiosidade é a mais estranha, eu te garanto, vale a pena ficar até o final. Primeiro é que o orgasmo do homem, ele pode durar cerca de 6 segundos, isso mesmo. Toda aquela sensação do orgasmo dura apenas 6 segundos e cá entre nós é bem gostoso e poderia durar até uns 2 minutinhos. Fumar em excesso pode sim diminuir o seu tamanho em até 1 centímetro. Existem 4 formatos de pênis: lápis, curvo, piramidal e o cogumelo. Qual que é o seu? Comenta aí pra mim. Outra curiosidade que muitos de vocês me perguntam é sobre o tamanho. O comprimento ereto médio é de 13,5 cm. E de 400 homens, apenas um é capaz de fazer sexo oral sozinho. Sexo oral sozinho? Como isso, Amanda? Sim. De 400 homens, um consegue se chupar sozinho. Agora eu fico me perguntando, será que é porque a rola dele é muito grande ou ele consegue realmente curvar toda a coluna dele e se chupar? Eu fico imaginando essa cena. Se tu também ficou imaginando essa cena, comenta aqui que eu vou estar lendo os comentários de vocês. Vai aí mais uma curiosidade bônus pra você. A cada 3 homens no Brasil, um sofre de ejaculação precoce. Com certeza, você deve ser um desses homens que tá passando por esse problema tão difícil de gozar rápido demais. E eu quero ajudar você nessa. Tem um treinamento com exercícios para fortalecimento da sua musculatura pélvica e também um controle da ansiedade. Em até 2 semanas, você já vai estar durando mais de 30 minutos na cama. São exercícios 100% naturais, fáceis de você aplicar no seu dia a dia e com resultado rápido. Isso quer destravar o seu acesso nesse treinamento e começar hoje mesmo a praticar os exercícios para tu nunca mais passar por esse constrangimento de gozar rápido demais e durar ali o tempo que você quiser na cama com uma ereção de qualidade. Eu vou deixar esse material disponível no link aqui da descrição desse vídeo com um valor promocional para você, mas esse valor profissional vai ficar disponível por poucas horas. Então clica lá para tu conseguir destravar o teu acesso.